A seguir, a FIFA elege os melhores do mundo. Fácil economizar. O Dia da Horta no Guanabara é toda terça e quarta. Cebola quilo no clube R$2,99. Mamão formosa quilo R$4,98. Ameixa rosa nacional quilo no clube R$7,95. Alface crespa hidropônica unidade ou limão Tahiti quilo R$2,98. Ovo branco linha 9,20 no clube R$9,98. Feijão preto ondão 1 quilo R$6,98. Peito de frango com osso quilo R$11,90. Supermercado Guanabara. Você mora aqui. Depois de cair em uma armadilha... Polícia! Não se mexa! Canelli vai fazer de tudo para desmascarar a Maureen. Ele não é médico. Ele roubou a identidade de um médico desaparecido. E está levantando suspeitas em Oriane. É, eu não quero mais prestar queixa. Sexta, depois do BBB. Tá fazendo o quê? Nossa, caramba, você me assustou. Eu vi, você tá me drogando. Golpista do amor. Salve galera, Vitor Clay falando aqui, eu tô na melhor vibe da FM e vocês vão ouvir agora o tema de verão da Atlântida. Tamo junto! Atlântida. Quero viajar, ouvir o som, sentir a luz do sol, ver o horizonte, direção ao litoral, na vibe.